Moço, desculpa. Belâncio, você pode parar aqui na frente desse prédio, por favor? Esse prédio que você quer dizer, né? É o pessoal daqui chama esse prédio de prédinho. Nosso prédio. É onde a gente tá morando agora. Algum problema, Maria Celeste? Nenhum, Zé. Obrigado por ter levado a gente pra sua casa. O lanche tava gostoso, viu? Muito bom. Vamos, Mari. Eu acho que eu não vou mais querer nessa amizade. Não, Zé, me desculpa. Não esquenta, sabe? O Zé que é um chato. Não liga, não. Te ligo mais tarde, tá bom? Tá bom. Beijo. Que decadência, viu? Pra casa, Belâncio.